Oi, crianças! Então, a prof quer que vocês... Hoje a prof tá toda caracterizada aqui, ó. Tá vendo? Então, a prof quer que vocês também coloquem uma roupa caipira aí, bem bonita que você tem na sua casa, tá bom? E vem pular fogueira com a prof. Vem, ó, pro nosso arraiá, viu? Vamos pro nosso arraiá? Já que a gente não pode fazer um arraiá muito grande, né? Vamos fazer um arraiá bem bonito aí na casa de vocês. E ó, não esqueçam de mandar, ó, um videozinho ou uma foto pra prof ver. Tá bom, meus amores? Beijo grande e bora pro lá? Beijo! Beijo!